fato aconteceu. A contribuição do servidor que descontava lá, depois que ele ganhou na justiça, ele passou a descontar só 10%. Uhum. Esse dinheiro que ele repassava, que era arrecadado, o governo, em vez de colocar 100% do desconto no fundo, ele colocava 25%. E 75% ele desviava para o fundo financeiro, para ajudar o tesouro. Daí passava-se um ano, ao invés de passar para o fundo, para onde tinha que passar 100%, ele passava 35%. E nesse tempo todo, hoje já está em 70%, mas 30% ainda vai para o outro fundo, para o tesouro. Então é um segundo furo no cálculo do montante de dinheiro que ia ter para garantir a aposentadoria. Um terceiro caso aconteceu também. As pessoas entravam na justiça porque não se conformavam e depois de aposentadas e continuar contribuindo. E muitas ações, foram ganhas muitas ações. Chegou um determinado momento, em 2005, o governo Requião, ele emitiu uma nota isentando os aposentados e pensionistas de terem desconto previdenciário. Só que, além de isentar o aposentado e pensionista, ele também se auto-isentou. Quer dizer, a contrapartida, que é um por um, ele também disse, bom, se eles não descontam, o Estado não precisa repassar um por um. Então, também isso entrou também como um elemento para não, para prejudicar o resultado daquela equação. Bom, resumindo a ópera um pouquinho. Hoje, no balanço, aliás, dessa semana ainda, que houve a última reunião da Paraná Previdência, o montante de dinheiro que deveria estar aplicado para garantir a aposentadoria deste fundo seria em torno de 10, 11 bilhões de reais. Esse fundo de previdência tem aplicado 5 bilhões. Ou seja, menos da metade do que deveria ter. Daí, o governo do Paraná diz o seguinte, mas isto não é uma dívida do Estado. Porque como esses fundos são públicos, o Estado não pode dever para ele mesmo. Né? Não tem sentido. Isso não é uma dívida, isso se chama haveres atuariais. Haveres esses que nós do Estado reconhecemos. Né? Porém, esses haveres são 5 bilhões. A receita corrente líquida do Paraná é 15. Quer dizer, vai tirar 5 bilhões da onde para repor naquele fundo? Então aí começam os dramas, né? Como é que esse fundo vai garantir a aposentadoria das pessoas em 2020, em 2030? E nessa época de campanha política, é muito comum sair na imprensa, a Paraná Previdência está com rombo, a Paraná Previdência está quebrada. As pessoas que vão se aposentar por esse fundo, evidentemente, apesar, além de todos esses problemas que nós temos em nível federal, falar que o sistema de aposentadoria é igual, né? É o mesmo, né? Nós ainda temos mais esse. Não vai ter dinheiro. Mas o pessoal fala de forma que já não tem hoje. Não, hoje tem. Hoje, inclusive, ela banca a aposentadoria das pessoas, desse fundo, e ainda tem um saldo que aplica naquele bolo. Mas já está calculado que para 2016 vai faltar 1 bilhão para garantir. Ou seja, você vai ter que começar a comer o capital. Então, ao invés desse dinheiro ir crescendo, em 2016 você vai começar a retirar dinheiro dele. E daí ele vai ser, dali para frente vai ser um tapa para
para ele se distinguir, né? Então, a insegurança dos funcionários públicos do Paraná é em função desse modelo, que eu até acho que é um modelo interessante, desde que as metas atuariais fossem cumpridas. Mas elas não são cumpridas, né? Então, provavelmente, do jeito que está, não vai dar certo. E, então, assim, bem resumidamente, o sistema nosso funciona dessa forma, né? Então, além de todos esses problemas de aposentadoria, né, nós ainda temos mais esse, né, mais esse problema. A insegurança se vai ter dinheiro ou não para garantir a aposentadoria da mais para frente. Né? Quem está no Tesouro do Estado, naquele primeiro fundo, até está meio tranquilo, porque só se o Estado quebrar, certo, tal, né? Agora, o pessoal mais novo, né, esse pessoal mais novo, estão praticamente morrendo de medo, né, porque não tem garantia nenhuma do que vai acontecer. A hora que não tiver dinheiro para pagar a aposentadoria, o Estado vai assumir? Não sei. Né? Não está escrito em parte alguma, né? Então, assim, resumidamente, seria esse o nosso sistema, né? Mas eu gostaria de tocar mais uma parte. Como é que a Paraná Previdência, que é o órgão que gerencia, como é que ela é constituída? Existe um conselho de administração, né? Conselho de administração, que é o órgão máximo, seria o legislativo, né? Ele é composto em torno de 14 pessoas, que essas pessoas são oriundas de várias secretarias, da Assembleia Legislativa, representando do Conselho Regional de Contabilidade, dos militares aposentados. E daí tem dois representantes dos servidores públicos mesmo, né, que são eleitos. O resto, todos eles são nomeados pelo governador. Agora, tem dois que são eleitos. Um representa os servidores ativos e o outro representa os servidores, os aposentados. Né? Isso no Conselho de Administração. Daí vem o Conselho Diretor. O Conselho Diretor seria o órgão executivo. Então tem um presidente, tem quatro diretores, o jurídico, da administração, de previdência e o de investimentos. E vem um terceiro órgão nessa estrutura, que é o Conselho Fiscal, que é composto de 7 membros. Desses 7, só 2 são eleitos, né? Que é um que representa o trabalhador que está na ativa, e outro que representa os aposentados. Bom, não ganhamos nenhuma, né? Todas as reuniões, não ganhamos nunca nenhuma votação, porque sempre são, no máximo, 2 votos. É muito democrático. Não sei se eu consegui passar o nosso sistema e a angústia que vocês têm. Nós temos, além dessas, temos mais essa do financiamento, né? Muito obrigado pela atenção.